Será mesmo que a banana pode aliviar os sintomas ou até mesmo eliminar uma depressão? Se você quer saber sobre isso, então fique comigo até o final desse vídeo. Se você é novo por aqui, muito prazer. Eu sou o terapeuta emocional Joelberton Rodrigo e nesse canal eu te ensino como ficar emocionalmente forte. E se é isso que você está buscando, se isso vai de encontro ao que você está buscando no momento, inscreva-se nesse canal agora. Se inscreveu? Ative as notificações no sininho e deixe o like também para o YouTube entender que você gosta dos meus vídeos e recomendar vídeos novos para vocês. Além disso, recomendo que siga o meu Instagram, @joelbertonrodrigo, onde eu posto vídeos, fotos, dicas de motivação lá também. É muito legal o Instagram, então siga o Instagram e se inscreva agora no canal. E se você quer saber se é verdade isso de que a banana pode amenizar ou eliminar a depressão, então fique comigo até o final desse vídeo e agora roda a vinheta. Bom, foi feita uma pesquisa pelo Instituto de Pesquisa de Alimentos e Nutrição das Filipinas, que testou a ação da banana no organismo dos seres humanos. Eles constataram que comer 2 ou 3 bananas por dia pode ser um excelente remédio para curar a depressão. Mas por que que isso aconteceu? A pesquisa apontou que a banana, por ter um alto teor de triptofano, um aminoácido que, uma vez que o cérebro ingere, induz a produção de serotonina e a redução da sensação de dor ou de vazio, em contrapartida, aumentando os níveis de bem-estar e de prazer, a ingestão de doses moderadas, tá? Não muito, moderadas de banana, aumenta significativamente o ânimo do paciente, aliviando sintomas de depressão. Então, aí, esse texto que eu acabei de ler foi publicado pelo Instituto de Pesquisa de Alimentos e Nutrição das Filipinas e que constatou realmente que a pessoa comer de 2 a 3 bananas por dia pode aliviar os sintomas da depressão por conta do alto teor de triptofano das bananas. O estudo ressaltou também outros estudos da banana para a saúde, como altos níveis de vitamina A, C, K e B6, que concentra e também age como reguladores do nível de glicose no sangue, afastando doenças como diabetes. Tem mais, a nutricionista explica que a depressão está diretamente ligada à alimentação do paciente. Por isso, uma dieta balanceada e rica em ômega 3, banana e outras fontes de triptofano, como o abacate, ajuda muito na prevenção ou até na cura da doença. Pessoal, esse texto que eu acabei de ler aqui para vocês ressalta a importância da nossa alimentação para as nossas emoções. Eu costumo dizer que a alimentação ela é um combustível do nosso corpo. Se você colocar um combustível ruim no seu carro, ele vai andar de forma equivocada. Se você colocar um combustível bom, ele vai ter um alto desempenho. Não apenas a depressão, a ansiedade e as outras doenças emocionais são causadas apenas por alimentação. Não, é uma pequena parte desse processo, mas é uma parte importante. A depressão pode ser causada por um trauma, por um fator biológico, genético, enfim, qualquer motivo aí que você tenha, cada pessoa tem o seu motivo individual, mas a alimentação, independente do que aconteceu, ela pode ajudar você a recuperar o seu ânimo, sua autoestima. Então, cuide da sua alimentação e faça terapia. Coma mais banana e entre em contato comigo aqui através do WhatsApp que está aparecendo na tela ou clicando aqui e sendo direcionado diretamente para o meu WhatsApp para que você possa saber mais sobre tratamento de doenças emocionais. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que a partir de hoje você coma mais banana para que você possa aumentar os níveis de serotonina do seu cérebro, o que vai te fazer muito bem. Compartilhe esse vídeo naquele grupo de ansiosos, naquele grupo de ansiosas que você tem, para que mais e mais pessoas possam ser ajudadas com esse conteúdo. Por hoje é isso. Esse foi mais um vídeo da série Manual do Ansioso. Inscreva-se no canal, siga o meu Instagram, @joelbertonrodrigo. Um forte abraço. Nunca se esqueça, o sucesso está na sua mente. Eu te vejo no próximo vídeo aqui do canal. Vídeos novos todos os dias de domingo à quinta, às 20h15. Abraço e até lá. Espere um pouco. Gostou desse vídeo? Então clique no joinha, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e também, se você quiser saber mais sobre tratamentos emocionais, é só chamar no WhatsApp que está aparecendo na tela. Forte abraço!